O cartão Pão de Açúcar é um dos melhores cartões de crédito para você acumular pontos no Brasil. Mudou o seu regulamento e várias transações vão deixar de pontuar. E aí, será que esse cartão vai continuar interessante ou não? Me acompanhe nesse vídeo para você entender quais são essas alterações e quais são as transações que não vão mais pontuar no cartão Pão de Açúcar. Eu sou o Thales e esse aqui é o canal Viagem com Pontos, onde você aprende a viajar de um jeito muito mais barato, usando seus pontos e as suas milhas aéreas. É isso aí, pessoal. No último dia 10 de novembro, quinta-feira, finalzinho do dia, vários clientes do Itaú, quem tem o cartão Pão de Açúcar, principalmente Pão de Açúcar Gold e Platinum, essa mudança afeta os dois cartões, começaram a receber vários e-mails, né? E aí eu comecei a receber um monte de mensagem no direct nesse dia lá no meu Instagram. Eu tava indo viajar, eu tô aqui inclusive em Fort Lauderdale, eu tô aqui nos Estados Unidos, então eu parei aqui pra ler esse regulamento, pra entender o que aconteceu e para trazer aqui para vocês, né, quais foram essas mudanças que estão afetando aqui o cartão Pão de Açúcar. Bom, então vamos lá, deixa eu mostrar aqui para vocês esse e-mail que o Itaú mandou, qual é o teor desse e-mail, depois vamos entender aqui no regulamento quais foram as mudanças e depois vou trazer aqui um pouco das minhas percepções para vocês. Então, vamos lá, olha só. Bom, pessoal, isso aqui foi o e-mail, olha só. Então, ele chegou aqui no dia 10 de novembro, 7 horas da noite. Então, olha só o que ele fala, né? O programa de pontos do seu cartão Pão de Açúcar Platinum será atualizado. Quem tem o Gold, vê escrito Gold aqui, olha só, confira as mudanças em relação ao acúmulo de pontos. Olá, é muito importante ser transparente com você. Por isso, viemos te contar que o regulamento do programa de pontos do seu cartão de crédito será atualizado em 15 dias. Ou seja, a partir do dia 25 de novembro, essas mudanças aqui vão passar a fazer efeito, tá? Então, ele traz aqui o seguinte, olha só, veja o que irá mudar. A cláusula 2, que trata das transações que não acumulam pontos no programa de recompensa. Esse aqui é o item que mudou no regulamento. Então, ele tem aqui com consulte abaixo o regulamento completo, ele já traz aqui um novo regulamento pra gente e aqui já finaliza o e-mail, né? Então vamos entender aqui um pouquinho sobre esse regulamento, né? Então esse aqui é o regulamento do cartão Pão de Açúcar Platinum, ele traz aqui o seguinte, olha só, nesse item C tem a parte aqui que não acumulam pontos. E o que ele traz pra gente? Olha só, os valores pagos a maior, valores lançados na fatura, títulos de encargos, tarifas, ressarcimento de despesas, prêmios de seguro, títulos de capitalização, serviços vinculados ao cartão, exemplo, retirada de recursos, pagamento de contas simples, não vão mais pontuar no cartão Pão de Açúcar. Isso daqui, né, já existia nesse regulamento, né? Então tudo que se trata de tarifa, de encargo, né? Então ele já não pontua. O que deixa aqui em aberto, o que deixa a gente na dúvida é isso aqui, ó. Os valores pagos a maior. Isso aqui quer dizer que se você antecipar o seu pagamento na fatura, para você liberar seu limite, por exemplo, será que ele vai deixar de pontuar? A gente ainda não sabe, tá? Então tem que fazer um teste ali para entender se estes pagamentos avulsos, eles vão continuar pontuando ou não. Eu entendo que sim, mas realmente tem que fazer o teste, né? A gente não tem essa resposta aqui. O próximo item aqui é o seguinte, ó, transações para carga de moeda estrangeira em cartões específicos, aqui especificamente quando a gente tá falando de câmbio, tá? Então é muito comum, por exemplo, quando a gente vai lá no aplicativo da Wise, né? Quando a gente vai utilizar ali pra gente carregar moeda estrangeira. Então você coloca reais ali e transforma ali na moeda que você quiser. Pode ser dólar, pode ser euro, enfim, pode ser qualquer moeda, né? São 50 moedas disponíveis lá. Inclusive tem vídeo aqui no canal falando sobre a Wise. Vou deixar aqui embaixo na descrição se você quiser conhecer um pouco mais como ela funciona. Lá na Wise, como é que funciona? Depois que você vai lá e você escolhe ali a moeda que você quer carregar, o seu dinheiro, você pode escolher qual é a forma que você quer colocar esse dinheiro lá dentro. Você pode fazer uma TED, você pode fazer ali, pagar por boleto, e uma das opções é você pagar com cartão de crédito. Muita gente usava o cartão de crédito do Pão de Açúcar para poder pontuar nessas transações. E por este item aqui, eu entendo que este tipo de transação, infelizmente, não vai mais pontuar. Então, se você usar seu cartão Pão de Açúcar dentro da Wise, entendo aqui que você não vai ganhar mais esses pontos, infelizmente. Mas a grande mudança, galera, olha só, veio neste item aqui, ó. Transferência de valores e pagamentos realizados com seu cartão de crédito, seja através de carteiras digitais mantenedoras de contas de pagamento ou não, pagamento de boletos, exemplo, de conta de água, gás, de consumo, transações de recarga de valores, carregamento de conta de pagamento usando a função crédito do cartão, outros tipos de transações que não sejam para pagamento de bens e serviços, exemplo, transferências à vista ou parceladas usando da função crédito do cartão. Ou seja, o Itaú, ele cercou bem aqui falando o seguinte, olha, tudo que não for uma compra que você faça no dia a dia com o seu cartão de crédito, vai simplesmente deixar de pontuar, né? Ou seja, qualquer transação dentro de um aplicativo de pagamento, seja para pagar um boleto, seja para transferir dinheiro para outra pessoa, ou seja qualquer outra coisa, para qualquer outro fim que não seja uma compra em uma loja ou uma compra online que você tá fazendo, não vai pontuar, né? Então, o Itaú, ele deixou bem cercado aqui nesse regulamento, porque se você não receber pontos
isso aqui, nessas transações que você fizer, ele está respaldado por este regulamento. Então, muita gente, a gente sabe, né, que estava acumulando pontos ali dentro do cartão Pão de Açúcar, transacionando dentro desses aplicativos, né? Então, agora, realmente, não faz mais sentido usar esse cartão aqui para esse tipo de transação. O cartão Pão de Açúcar é um dos cartões que mais pontuam no Brasil, continua sendo, mas ele só vai ser interessante para as compras do dia a dia, né? Lembrando que aqui a gente tem que pensar no outro lado da balança aqui também, que é o seguinte, né? O Itaú, ele não negocia a anuidade desse cartão de crédito. Então a gente não consegue um desconto, a gente não consegue isenção há bastante tempo, né? Então aqui vai fazer sentido esse cartão só para quem realmente tem gastos ali todos os meses com esse cartão de crédito, né? Lembrando que é um risco esse aqui, né? Que eu sempre comentei por aqui, tem vários vídeos aqui no canal falando sobre isso. É o seguinte, né? O cartão Pão de Açúcar, ele acumula pontos em um programa de fidelidade chamado GPA+. E o GPA+, querendo ou não, ele é um programa de fidelidade de um cartão só. Então, qualquer mudança que aconteça neste cartão de crédito, no regulamento desse cartão de crédito, afeta aqui todo o programa, né? Então, felizmente, né? O cartão, ele ainda continua pontuando, mas aqui é um aviso, né? E reforça aqui o que eu sempre falei, é um programa de fidelidade de um cartão só. Não aposte todas as suas fichas em um único cartão de crédito, nesse cartão de crédito especificamente, porque é um programa que é muito frágil quando a gente fala de mudanças. Se você vai para um programa da Livelo, por exemplo, a mudança em um cartão não vai afetar todo o programa de fidelidade, porque é um programa que tem vários cartões associados. A mesma coisa acontece com Sphere, a mesma coisa acontece com qualquer outro programa de fidelidade que não tenha só um cartão de crédito vinculado a ele, né? Um outro ponto que muita gente comentou também foi esse daqui do regulamento, olha só, onde fala aqui da pontuação do cartão de crédito. Ele traz aqui, ó, a variante do cartão é o Platinum, a validade dos pontos é 24 meses, se for o Gold são de 12 meses aqui, somente um ano. E aqui, conversão, critério de conversão, R$1, um ponto. Isso aqui quer dizer o seguinte, né? Toda transação que você tem com cartão de crédito, você vai ganhar um ponto. Então, gastou R$10, você vai ganhar 10 pontos. Muita gente tava falando que agora, ah, não. Então, agora a conversão ali para você mandar para Smiles, para você mandar para Tudo Azul e para você mandar para Latam Pass é de um ponto lá no GPA+, vai ser um ponto lá nos programas de fidelidade aéreos, tá? Isso aqui, galera, não muda. Isso daqui se mantém, tá? Então, como é que funciona essa regrinha? Se você tem o cartão Gold, validade dos seus pontos, 12 meses, somente um ano. Se você for transferir para Tudo Azul, cada um ponto lá no GPA+, vai ser um ponto na Tudo Azul. A paridade é de 1 para 1. Agora, no cartão Gold, tá? Se você for transferir esses pontos para Smiles ou para Latam Pass, cada um ponto no GPA vai ser 0.7 lá nestes programas. Ou seja, se você transferir 10 mil pontos, você vai receber 7 mil pontos na Latam ou na Smiles. Se for no Tudo Azul, 10 mil pontos vão virar 10 mil pontos. Agora, falando do cartão Platinum, se você for transferir para Tudo Azul, a paridade é a mesma, 1 para 1. Agora, se você for transferir para Smiles ou para Latam Pass, um ponto vai valer 0.88. No Platinum é 0.88. Ou seja, 10 mil pontos vão virar 8.800 pontos. Né? Então, basicamente, galera, essas daqui foram as mudanças no cartão Pão de Açúcar, né? Então, o Itaú se movimentou ali, se mexeu e, ó, tem um agravante nisso tudo, viu? Você tá falando sério? O banco já se pronunciou falando que todas essas alterações vão valer não só para o cartão Pão de Açúcar, mas para todos os outros cartões emitidos pelo Banco Itaú. E isso aqui afeta todos os cartões do programa Yupi, afetam todos os cartões Latam Pass, os cartões Tudo Azul, os cartões co-branded do próprio Pão de Açúcar e assim por diante. Todos os cartões. Tomara que os outros bancos não sigam também nesse mesmo caminho, né? Essa mudança para os outros cartões de crédito vai acontecer a partir do dia 5 de dezembro. A mudança para o Pão de Açúcar vai ser um pouco antes, vai ser a partir do dia 25 de novembro. E aí, eu quero que você me conte aqui nos comentários o que você achou dessa mudança no Itaú, dessa alteração. Se você tem o cartão Pão de Açúcar para você, vai fazer sentido continuar acumulando seus pontos nesse cartão de crédito? Sim ou não? O que você achou disso tudo aqui? Lembrando que o Itaú é um dos bancos ali, um dos primeiros que fez essa primeira alteração, essa primeira mexida, há uns 2 anos atrás, mais ou menos. Foi nessa época de Black Friday também, né? Se eu não me engano, foi na semana da Black Friday que ele fez essa alteração, dizendo que os seus cartões não acumulariam nem no PicPay, nem no RecargaPay. E agora, 2 anos depois, ele vem com essa. Olha, eu sinceramente começo a repensar muito o meu uso para o cartão Pão de Açúcar, né? Principalmente este risco aqui de ser um programa de fidelidade de um cartão só aumentou bastante. Na minha opinião, já era alto, agora mais ainda. Isso me mostra, né, que eu preciso dedicar meu tempo ali, que eu preciso priorizar ali programas que vão me recompensar mais, né, e que eu não tenha tanto receio ali
para utilizar os meus pontos. Então, eu estou começando a rever já o que eu vou fazer com o meu cartão Pão de Açúcar. Então, é isso aí, galera. Conta aqui embaixo para mim o que vocês acharam dessa mudança, o que vocês acharam dessa alteração. E eu vejo você no próximo vídeo. Fui!